tem skin, tem que ter plural. Afinal de contas, skin combina com amizade, parceria, companheirismo. Tudo aquilo que tem um sabor especial e que merece um brinde. E brinde, é com a gente mesmo. E mais, ações promocionais, materiais de PDV, treinamento de promotores, envolvimento com varejistas, incentivo a vendas, tudo isso é plural. Essa aqui tá gostosa. 2009 foi um ano e tanto para os produtos Skin. Fizemos de tudo para fazer a marca aparecer e ter o destaque que ela merece. Fomos do calor do carnaval àquele friozinho gostoso do São João. Sem esquecer daquele abraço apertado nos pais. Só assim mesmo para fazer parte dos momentos mais felizes da vida de todos os consumidores. Eu vou levar mais que uma. Uma só pra mim é pouco. Você vai voltar pra sol? Eu acho que eu vou ter que levar mais uma, porque eu tenho certeza que os outros também vão querer. Mesmo antes do fim de 2009, já começaram as ações de verão em diversos pontos de venda do país. Foram mais de 1.400 ASIs espalhados em 17 estados do Brasil. Envolvemos diversos produtos do portfólio da Skin. As cervejas Nova Skin, Nobel e Sintra e bebidas não alcoólicas como Água Skin, Skin Refrigerantes e Skinca, ativando o consumo em todos os públicos da marca. Eu tomo Skinca na onda do verão. Os PDVs estavam todos decorados com o tema da campanha. Foi Skin, eu tô bem no verão. Incentivando os consumidores a levar os packs e produtos para ganhar os brindes. Esse aqui é pra comemorar o fim de ano na Ilha do Bel, tomando bastante Skin, bem gelado. Obrigado, Skin. Até a próxima. E nos bastidores, para levar os ASIs a aderirem à promoção, a Plural preparou broadsides e ações de incentivo a vendas, tornando o verão mais gostoso tanto para quem compra, quanto para quem vende Skin. Está boníssima a cerveja brasileira. E o verão ainda nem acabou. Imagine o que a Plural ainda tem para apresentar a Skin. 2010 promete. Eu ia levar uma Skol, mas já que a Skin Calhau tá dando brinde, tapa sol no verão agora, esse tempo bom pra caramba. Skin! E aí, ainda restam dúvidas de que tudo isso merece um brinde? A Plural tem orgulho de fazer parte do sucesso da Skin, sempre contribuindo com soluções criativas e eficientes. Por isso, vida longa a esta parceria. Vida longa à Skin.